fora. Se colando aqui. Se eu quero minha casa, você tem que fazer mais outra casa. Pega lá, pê. Filho, mamãe tá cozinhando alguém em casa? Sim. Sim, mas com o quê? Eu sei. Já acabou de cozinhar? Sim. Pois vamos lá em casa. Tá bom, pega por esse bambu aí. Não tô pegando. Ó, tá fazendo brincadeira, eu vou te dar apurado, viu? Vai, quer cagar? Vai, cagare. Estão ouvindo? Vai, cagare. Vai, cagare. Vai. Caga aí mesmo, vai, cagare. Caga aí mesmo, depois vai secar isso, não tem problema, viu, filho? Vai secar isso, não tem problema, viu, filho? Fazer rápido aqui. Senão eu tô cansado de dormir fora. Mas, papá, tá cheirando as cocô, vai? Cara, tá cheirando o quê aí? Tá sentindo cheiro aqui, pessoal? Tá cheirando as cocô, vai? Depois vai secar isso. Vamos comer em casa, filho. Vamos. Vamos ver que maluco, viu? Vamos lá. Olha, tá muito cansado. Isso aqui é de deixar. Bora, assistimos ainda? Ah, tá quase. Vamos lá, fica macio na sim, tá fica macio. Ah, não sei se eu vou comer a minha mas eu não vou comer. Stop, não pode lavar a pessoa aqui. É para ficar assim? Sim, sim. Também, e tem razão, marido, você vai deixar. Já viu onde o pessoal lavar a pessoa? Já viu isso, você? Tem razão, desculpa. Ah, não quer isso? Tá bom. Ah. Se não, tem que acabar gosto, nem vale a pena lavar a pessoa aí. Tem razão, meu marido, você vai da cidade. Ah, quando não bebo, basta. Em Cucuanga, manda por esse lado, descer, tem que te dar mal, é? Cucu, ele vai ter uma coisa, mas aí, aqui dá. Ah! Vou, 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 mas já para não lembro de canango novo, essa cara é uma coisa do seu. Mora em um banco, é curto, lugar em cima, mas como é que eu sou um estragar mais? Mas eu não vou para a fanta mais, não me rebo. Ficava, mas eu não vou para a fanta mais. Mas dá, eu curto, é curto, é curto, é curto. Vovô, não conheço vovô, você? Cumprimento a vovô, só da vovô. Só que disse não vai com vanda na cana com o mundo na cidade do mundo. Ah, não vai com o mundo, mas tem que ir lá. Não vai com o mundo. Ah, não vai, não vai. Não vai com o mundo. E assim, não vai com o mundo. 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 Ah, boa tarde, como está? Tudo bem, obrigada. Nem sei aqui. Ah, está tudo bem em casa. Não sei lá em casa também. Em casa. Sim, sim. Agora, mano, eu vou para estragar ele mais já. Bem, ah, estou bem nessa área. Sim, vizinha, nós estamos ouvindo a minha comida. A cerca de cólera, não cólera. Cólera, cólera, o quê? Tinha que ter limpeza em casa. Está vendo água, eu sei. Ah, mas se vejo o quê? Aqui em casa nós bebemos essa água. A limpeza da tua casa, vizinha. Meu marido proíbe isso. Vizinha, tem que tomar essa água. Ou prever, ou por certeza, para conseguir beber essa água. Certeza, vai fazer o quê? Quando ir com as banhas, tem que pegar sabão, lavar as mãos. Sabão? Sim, para vir de cólera. Você é? Isso é da tua casa? Eu não sei isso. Meu marido proíbe na minha casa. Tem que levar cinza, lavar com as mãos. Cinza? Sim. É, Nádia. Cinza, para mim é um pouquinho de água. Tá vendo que é de baixo? Será que eu cinza, se não der soda, tem que cinza. Não, tem que prevenir cólera. Vizinha não assina. Vizinha, não vem, cabeça com a mão. Aqui não é nada disso. Tem que prevenir cólera. Cólera, cólera é o que, mano? Desde a minha licença, nunca vi essa doença de cólera. Então, estou ouvindo também com vizinha aqui, já. Tá ouvindo com vizinha? Sim. Falar, ah, meu pai morreu por causa de cólera. Cólera é o quê? Cólera é provocado sobre o que? Falta de higiene em casa. Não, na minha casa não tem isso. Água suja, lixo. Lixo, quer fazer? Marido, já servi. Vamos comer. Vamos comer. Não passa nada de vista por aqui? Nada. Nem quero saber. E também não deve ser da minha casa. Agora mesmo. Minha conversa não fica. Aqui na minha casa, não quero isso. Tá bom, fica. Conversar, vai na tua casa. Ora. Vim conselheiro aqui na minha casa, conhece que eu não sei o que é cólera, o quê? Cólera, o quê? Que é higiene? Vinha conversar, mas não tem como.
Eu nunca vou lavar mal. Vamos comer. Esse teu amigo, eu não lhe gosto, eu não quero mais lhe ver cara dele na minha casa. Vem, Pedro. Bora. Vim falar com ele, eu conheço quem é com ele, né? É. É muito abusada aquela não moça. Não quer isso? É, ah, tu ir pra ele, mas vamos, meu pai, não pode de boa, doença, vamos cada vaca, vamos sentar, vamos voltar, deixa agora, né? Desde da carinha de calambanga até o razino, tá vendo? Não, tu acha? Agora, não, não, tu. Ibira, na branca, o Ibira. É, cadê a babá, não é mesmo, essa boca, não é bom, a polícia, em casa. Não, uma boa, não, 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 Olha isso, o gobano, o joão, o cabelo, não é na próxima semana. Agora, na primeira vez, essa camada. Não mesmo. Bazendo, mano. Não, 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 estudou até onde aquele? Não estudei, estou aqui em casa fazendo forma que estudei, não estudei? Colher, ah, colher, ok, prevenir. Eu vou Eu não sei como é que é. E 30? 30, vai? Ainda não vende nada. Leva a cadeira, mas. Deixa aí o cadeira. Sim, sim. Pode ele sentar aí, rapaz. Quero conversar com esses homens aí? Tá bom. Cuidado. Não, sim, nós realmente somos da ativista da saúde. Viemos para aqui para poder organizar as casas. Dar conselho. Sim, nós realmente viemos sensibilizar as populações por causa do quê? Da cólera, porque através da chuva. Espera, que é isso de assunto cólera? Sim, sim, senhor Tintico. Nós estamos a falar de cólera, porque cólera é uma doença que está a vigorar muito. Porque depois da chuva, com águas paradas por aí, então as pessoas têm tomado pouca prevenção, se previne, mas pouca prevenção que estão a fazer por causa disso. Então estamos a ver que o número de mortes está a aumentar, ou a taxa de mortalidade está a aumentar, porque há falta de prevenção nas populações. Então vemos aqui sensibilizar, ou melhor, explicar um pouco no que se deve para se tratar, para diminuir a taxa de mortalidade que está a abranger com essa doença chamada cólera, senhor Tintico. Ah, entendi, tá bom. Bem, vocês estão a vir aqui na minha casa, não tem outras casas que estão a vir diretamente aqui na minha casa? Nós já passamos casa por casa, só falta aqui nessa casa do senhor. Ok, mas esse cólera, eu nunca vi desde a minha nascença esse de cólera aqui na minha casa, nada. Mas existe. Não existe. Senhor. Então vocês saíram onde você estava, sério, vir me incomodar aqui na minha só casa. Só antigo, cólera é uma doença que está a matar muita gente. Eu desde a minha nascença ainda não vi isso que o senhor está a falar. Senhor. Cólera através dessa chuva que aconteceu há dias atrás por causa de ciclone, existem muitas doenças que andam por aí. Principalmente a cólera, senhor Tintico. Cólera? Não existe essa doença, nunca ouvi. Isso aqui já estou ouvindo também com vocês aqui desde que eu fui nascido. Nunca ouvi isso de cólera, nunca aconteceu. Agora vocês estão ouvindo com cólera. O que é cólera? Quero saber o que é cólera. Mas cólera já faz bom tempo que vem matando pessoas por falta de tratamento ou por cima, falta de higiene. Principalmente falta de higiene que provoca mais a cólera.
muito mais usando água não tratada, com certeza. Isso provoca cólera. Limpeza em casa, higiene pessoal, depois de usar a latrina, lavar as mãos, quando quero cozinhar os alimentos, preparando bem com água tratada. Principalmente no caso dos alimentos, não deixe os alimentos abertos, porque há moscas que entram nas latrinas de bactérias. Para, meu jovem. O que quer dizer com certeza? Certeza é o quê? A certeza é... para. Mãe de Zuza? Sim. Para aqui todos vocês. Vovó também pode vir aqui. Anda sentar aqui. Anda sentar com o babá aqui. Filho, deixa a camisa aqui. Deixa assim mesmo, tá calor. Deixa eu ver o calor, você. Vai acender aqui? Sim, aí mesmo. Sim? Estava a ouvir mais de Jesus que estava a falar? Estava falando de que cólera, que é sobre aquele assunto da tua amiga que veio, que estava aqui há pouco, há semana atrás, né? Aquelas são do mesmo grupo, né? São do mesmo grupo, estão enganados com esse aqui. Tá a ver? São enganadores, né? São enganadores, né? Sim, sim. É cólera, mas cólera é o que mesmo? Vocês explicam a minha mulher o que é cólera? Sim, sim, senhor Gentil. Eu dizia que cólera é uma doença perigosa que vem matando desde anos e até agora, através das águas paradas e muito principalmente depois que a gente sai da casa de banho ou nas latrinas, de repente pegamos nos alimentos ou comemos sem lavar as mãos. Mas aqui na zona ninguém morreu ainda com essa doença? Sim, sim, mas mãe, pode acompanhar através das rádios, televisões, que o governo está sempre a registrar a taxa de mortalidade aumentando ano após ano. Sim, isso é devidamente por falta de higiene pessoal ou falta de higiene caseira, falta de higiene do meio ambiente. É por isso que casa cheia de mortalidade, porque a cólera vem atacando dia após dia, noite por noite, mata pessoas. Daqui para aqui, em 24 horas. Mas na minha casa nada, isso não pode acontecer. Eu vivo da maneira que eu vivo. Não pode vir alguém de sair de lá, não sei aonde, vir aqui no chatear, não. Nós realmente viemos para sensibilizar casa por casa. Estamos aqui em casa do senhor Gentico, que é a casa da dona. Estamos sim para fazer com que as pessoas tenham um higiene pessoal e a casa. Lavando as mãos com água e sabão, depois de sair da latrina, ou usando a cinza, caso não tenha homo ou sabão. Beber água tratada, ou melhor, ferver antes de beber. Colocar cloro ou certeza dentro dos bidões ou 20 litros antes de consumir. Cloro, deixando 30 minutos. Cheira muito. Vem numa garrafinha pequena, simplesmente que acabou na rua, mas amanhã vem de trazer para a senhora. Marido, você dá uma não, na minha casa não quero isso. Não quero, nem meu avô, desde que ela foi nascida, nunca aconteceu isso de cólera. Agora vocês hoje veem que há doença que existe por aí, o que é cólera, o que é cólera. Aqui na minha casa, amanhã não quero pessoa aqui na minha casa. A pessoa terá diarreia com muita água ou semelhante à água de arroz, às vezes com vômitos. Ngolongeratepa vovô, kuti munthu anathendenera longa cólera aí, anaphanza maningi ou munthu anava kuphanza até às vezes mbatapika maningi. Se não for tratada rapidamente, pode levar à morte dentro de 24 horas. Ngolongeratepa para a família yansene pano, kuti mungachita nekuendesa raya kumbuto yangumi mwenda kaoniwa, munthu pode soeka ou pode falecer panzizi makumairi na pinani. Às vezes o vômito do doente da cólera pode contaminar muitas pessoas. Pode passar a mão na ngombo, pode passar a mão na cólera, só a mão na cólera. Mas isso que vocês estão falando aqui na minha casa é zero. Isso nunca aconteceu para mim. E nunca vai acontecer. Nem meu filho caga na varanda, na porta, mas nunca aconteceu isso que vocês estão falando de cólera, nada. Aqui na minha casa não tem isso. Meu filho caga em qualquer sítio. Então, família, nós já estamos de saída.
caso que aconteça, ou vocês sentem um fracasso do corpo, vômito, a criança, ou a própria senhora, ou o senhor aqui, podem correr à unidade sanitária mais próxima. Lá vocês poderão receber alguns tratamentos. É, não tem para vovô, tem para engolongar a coisa. Penafna fenda, panango ndulu mato, nimuona mbosi, wapa nyumbeni mbachitika pinu mwana pipiro. Mba komisara kufa, pipiri pedalongi fipana hapa, ninga kutapika. Maka maka pepa kutapika hapa, napakunya. Anga kana diarea, mkwana nakupanza kule. Nimu mpati mwende na epambute ungumi, ili juduzi, inapachisa. Kwe kule nakupangani, penafune mchita, o muna tambira mitu ambu ukule, para mkwani simundu ule atani, awangi. Caso isso acontecere comigo, ou com minha uma das minhas famílias, eu vou querer no grande. Isso do hospital para mim nada, eu nunca fui no hospital desde a minha nascença. Tá bom, senhor. Ah, não, não quero mais isso na minha casa. Vem, quero mais. Bora! Olha, você já vira qualquer coisa. Ora, desde que eu era só, cheguei aqui na minha casa só. É, toda hora, lá seria a pessoa, é disso? Ora. A gente não trabalha ali, não é? Afinal de zungo, é por isso que eu não sou de zungo de anjo. Colera, colera, anjo. Nada, não, não, não. E precisa viver a carne, bebê, de zungo, isso? É. Tá com o trabalharinho, ó. Olha, você tem o quê? Quem deu? Porra, vou te apurar agora, me anda receber coisa que você não sabe do quê? Tá que vai outra tua mãe, não quero mais pessoa, porra. Colhera, colhera, anda enganar a pessoa desde agora, colhera, colhera, colhera. Desde que eu fui nascido até agora, nunca aconteceu isso comigo. Agora a pessoa que vende, ah, colhera, colhera, por causa do quê? Não quero isso. Porra. Não sei se eles perceberam que nós dissemos que essa área de saúde. Perceberam? Perceberam muito bem. Não, vai aumentar o número de mortalidade de Moçambique, sei lá. Tá. Exatamente, por causa de ciclone, chuva que caiu, muita doença por aí. Vamos tirar o fogo aqui! Bora! Esse bolo não vai acabar nada! Bora! Promoção aqui, bolo medical! Boa tarde. Boa tarde, como está? Tudo bem, não sei seu lado. Aqui é fazer um pouco de negócio para ele. Quis tentar em casa, bom. O medical bom aqui. Senhora, espera lá, não está vendo que aí no lixo, você vai vender bolo no lixo? Meu Deus, de quanto estou vendendo aqui? Você nunca ouviu de cólera, falaram de cólera, nunca ouviu o quê? Isso de cólera nunca aconteceu comigo, só ouvir também com vocês aqui. Não está vendo mosca, isso aqui é lixo. Senhora, está me chateando. Senhora, vamos almoçar aqui. Senhora, atender cliente no estado, é por causa de você. Senhora, sim, fala, senhora. Aqui você está a falar com o presidente do Conselho Municipal de Dono. Estou fazendo meu papel aqui. Agora eu vou ficar bolo aqui. Senhora, não. Fica quieto. Assim, nós estamos a passar neste mercado, porque ouvimos que aqui no mercado há pessoas que fazem coisas que fazem parte dessa doença de cólera. Afinal da conta, quando nós estamos a investigar, estamos a encontrar o senhor aqui na lixeira. Então, o assunto principal é de... Qual é o nome? Ah, o nome? Espera. O nome sou... Mano,
é meio complicado. A qual é o teu nome? Meu nome é só Tintico. Tintico. Agora não tem pai? Nada. Esse é o apelido do meu avô, esse é o meu nome. Como é que dá um boi aqui? Bairro. Não, bairro. O senhor está aqui, bairro? Bairro Mandrus. Bairro Mandrus? Sim. Aí no Mandrus você nunca ouviu se falar de cólera? Não, deve matar agora, estou na Machaba. Se hoje não fui na Machaba, vim fazer esse negócio. A partir de hoje, sim. Não quero ver o senhor continuar a vender este bolo aqui na lixeira. Eu comecei desde muito, estou aqui a vender. Porque mas não tem mercado, não tem mercado. Mercado não, esse não é mercado. É mercado de vender bolo. Para de todos, você está vendo. Eu estou bem. Como é que está agora? Leva nesse ponto. Mas vai vender na lixeira como assim mesmo? Como assim? Como que ele vai vender aqui na lixeira? Mas comida mesmo, comida com lixeira desse jeito, mosca sai dali, vem. Essas pessoas aqui no compram, colo, não dá a ver que aqui na lixeira. Yeah, mas tá bom, mas como já registrei o nome dele, eu vou ter que lhe chamar o líder que está a lhe dirigir lá no bairro. Líder, tem ninguém nome dele. Ah, já falou o nome dele. Já está. Só que da próxima vou mandar o grupo lá e você leva para nesse sítio para continuar mais o quê? Controlar. Controlar. Mas isso vai ser na quarta-feira próxima. Já deve vir. Este mercado, toda a gente recupera, não quero ver ninguém para vender. Esse lixo também tem que sair aqui, é no mercado. Eu sou presidente do Conselho Municipal. Eu não aceito o meu distrito desse jeito aqui. Quando ela está cheio nos bairros. Esses conserva bem. Esses conserva bem, eu gosto assim mesmo. Boa tarde, senhora. Boa tarde. Tudo bem? Bem, sei como está. Boa tarde. Boa tarde. Estamos aqui achando do município, eu como presidente do Conselho Municipal de Dondo, e eu sempre estou controlando o mercado que o povoado está, porque ouvi dizer que aqui não há higiene, ora é isso, como esse tempo é o tempo de cólera, então deveria que fazer uma vistoria no mercado. Aqui estamos a falar sobre cólera. Sim, muito mais gente amanhã, muitas pessoas que estão a morrer com cólera, nem sei se não estão a usar certeza, mas no hospital sempre dão certeza, então nem sempre nas casas se estão a pôr certeza ou não. Aí no mercado encontramos pessoas a vender bolinho no lixo, muitas pessoas que estão a morrer por causa de cólera, não sei como estão a fazer lá em casa. Eu na minha casa não tem problema. Na minha casa sempre controlo minhas filhas, controlo também a limpeza em casa. Toda hora obrigo a enterrar lixo, depois lavar as mãos, quando a criança volta da casa de banho, faço toda a orientação. Ok, senhora, nós já estamos a discutir. Deus te abençoe. Nós estamos a gostar desse trabalho. Vamos também outras lojas. Ok, obrigado. Na minha casa faço todo tipo de controle. Controlo minhas filhas depois de usar a latrina. Tenho que obrigar mesmo a lavar as mãos com sabão. Se não ter sabão em casa, uso cinzas. Minhas filhas usarem a cinza, lavar mão. Depois de enterrar o lixo. Vira vender, já vender, ah, não pode vender aqui, vamos dar moto de 106, já vira essa moto. Por que ganha isso? Por que o quê? Agora eu não sei o que fazer.
Primeiro, boa tarde, meu vergonhado. Eu não tenho nada. Mexa na dinheiro, papo, bate. Agora bolo já acabou o dinheiro. Eu vou ver o município dizer que ah, você não pode vender aqui, está vendendo a lixeira. E se querer, vamos te arrancar esse bolo, vamos te dar multa. Multa por causa de quem? Disse aqui na lixeira. Você vive onde? Eu disse, ah, eu vivo no Mandruz, que é secretário de lá. Líder, eu disse, ah, secretário é só Sakuri. Ah, agora esse Sakuri está lá. Disse, não, esse Sakuri perdeu a vida semana passada. Aqui em casa, todo momento, anda fichetearem no mercado de novo. Sai desse grupo, mas eu vou bater uns dele um dia. Vovô, nenê, ninguém vai duro com tudo. O homem está bem ocupado, bem colera, colera. A nenê, a minha mulher, o ponto. A boa gulissa, uma boa, não sei como é, a fã com um quartil, uma boa, um quartil de dinheiro. Como agora, um botepa, um bumbum, um bumbum, um botepa, um botepa. De tudo. Agora aqui não tem qualquer coisa. Aqui não temos nada. Eu pensava nesses bolos aqui. Você estava vendendo onde mesmo esses bolos? Eu estava vendendo dentro do mercado aí. Mercado grande, que localidade, não se estava vender atrás aí. Vieram, ah, o que é, senhor? Aqui tem que pagar taxa, multa. Estamos levando esse dinheiro e bolo também. Levaram tudo os bolos que estavam aí, que restaram aí. Estou muito fodido o dia de hoje. Mas antes era vender, vender sozinho ou tinha mais outras pessoas aí? Eu estava vendendo sozinho, sozinho. Não tinha pessoa que eu estava vendendo sozinho. Só? O que vai dizer por lá no... Alonga kwatira mabhoho pano. Akwatira nana anolongo kuti ni munisipi. Ane anajimera munisipi aonde ane aboga kwatira. Yose deso ndake. Majinga happy birthday. Tingaenda nenda tonsede nda nabwa bako gulisa mifali nya mabembe happy birthday. Te mesh. Sto mali aqui o mesh. Sto mali mesh. Mukona ifu kwatu pangu kuna khale noku. Sajita vekera ni pano ni maiti dotha kuzona uko. Na basene ya kulima. Na basene ya kulima. Ini bwana sajika vovo chintiku chintiku tsokija dezino na sikulana ndapita chimphepo iti tenisiya madzi madzidi ndikaja panga nemishiranga miri shapa ikalugarisini nyumba magombepo magomola bwana na lugarisi kupi bwana muti nakonesa bodi ndisiye bwana ne nakonisika saka simenti kinyetu nakonesa bwana kupigula ngabe ini kugisa panga mabora bwana mamuna mbodzo kukuma na tsikana. Ah, pai, Babu Kamatama, não é mesmo? Você sabe o que é? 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 Você sabe o que é
Eu quase não tenho com os gajos. Eles comem em casa dele. Levaram o dinheiro. Oh, assim vão comer esse dinheiro. Ah, é, amanhã vão gastar. Eu chego em casa, vou chegar em casa daquele senhor amanhã. Vamos junto. Eu vou lhe bater. Junto com a vovó. Mas amanhã eu vou pegar de conta da minha avó. Eu vou lhe dar um bebê, porque de padrão, porque agora eu vou abrir, porque eu não vou pegar. Mamuna bora danjala. Pena sari zonda devu tada wanji penu. Asa kuzonda ni. Mamuna bora sapato zadidi te pate sapato zezi devu kuzipata mwende na zukwalifayati. Kwalifayati kasone sarai. Na zikunu nukhabemba na zosona kalipoli kwalifayati kwenye mwende kasone sarai. Kwalifayati dai. Kwalifayati. Pena na kukobra kwa tangi dinye ni neta kwa tawende mabolti na sone sarai. Agora wani ndukone ta patende. Kwa iti zuzi kispesa. Mariga. Kati zuzi. Ninji. Najita kwenda kwa nganga. Agotina ntukula tani papo. Agotina ni wacha. Ndiye kunduzuna mandita moto. Onjani yale kwa bano. Ndiye ni wacha. Ndiye ni wacha. Ndiye kolera. Ndiye na kari mtonse ni mibumu. Zati kapati ebo. Shati ni bani. Suze da kumi onani basi. Kama ntukula wanga kata ni papo. Ndiye kwa kumi. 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 Mano, socorro! Socorro aqui! Socorro, mano, ajuda! O que se passa, mano? O que se passa? Eu não sei o que está acontecendo. Mano, o que se passa, mano? Tem que levar esse homem para o hospital. Não quero, não quero. Não quero, esse aqui. Esse aqui é o hospital. Dá mais, mano. Ainda com nada. Dá mais, nada, mamãe, com nada. Com nada. Nossa família está muito doente mesmo, está muito doente. Mas isso... Está mal mesmo, o senhor Quintico está mal. Agora é surdo mesmo. Desde quando isso? Vamos lá. Está mal. O que é isso? Vamos deixar esse homem? Vamos lhe prender esse 24 horas só.
hospital.
Como estão? Estamos bem, chefe. Eu também estou bem, mas não muito bem, estou aqui desde ontem. Também estamos aqui desde manhã. Com a mesma situação? Com a mesma situação. Epa, sabe, cólera, está a matar. Eu, minha família, desde ontem, eu ansi nem no serviço, nem para onde para ir. Até acabei de receber umas mensagens que fui enviado com o meu chefe lá na empresa. E era para eu ir lá, mas nem cheguei de ir lá. E assim, não sei se vamos ter cooperação. Essa pessoa dá mal. Está muito grave, está com cólera, então preciso fazer um tratamento o mais rápido possível. Mas o que eu gostaria de vos aconselhar é para fazer haver muita limpeza nas nossas casas. Está vendo, o hospital está bem cheio. É assim, o paciente está muito grave e vai ter que internar. Exatamente. Neste caso, sim, melhor avisar a família, deixar uma pessoa aqui, sim, para nos ajudar, sempre que nós precisarmos de detalhes da família, sim, estar cá para nos ajudar com detalhes. Ok, deixa avisar a família para poder... É preciso, é preciso. Mamãe, o paciente será internado, só podem vir na visita amanhã, amanhã de manhã. Mas como ele vai passar, doutor? Exatamente, não tenho informação a dizer, só amanhã talvez possa ter alguma coisa. Então dizer que é amanhã? Sim, sim, amanhã de manhã. Acho que é hora. Qualquer hora que estiver disponibilizado. Tico? Sim, sim. Ele está muito grave, foi levado para o seu bem. Como? Meu irmão? Sim. Está doente? Sim. Sontico? Sim. Não, não estou a acreditar. Foi hospital? Não estou a acreditar. Eu vou ligar para a mãe. Não pode acontecer. Alô? Alô, mano. Senhor Sintico, está doente. Qual é? Qual é? Sintico? Poxa! E assim está no hospital. Eu assim não sei o que eu posso dizer. Mas, mano, eu quero grande favor que, mano, eu com mano, nós saímos para lá no hospital. Ok, tá bom. Eu dou um serviço aqui. Estou a tentar fechar uns documentos aí. E vou já. Daqui a 2 minutos. Estou a sair, Ok, tá bom, isso começou aqui, ora mesmo? É desde onde, de repente, dores de barriga, vômito, diarreia. É por isso que nós carregamos para cá. Estamos na chegada. Estamos na chegada. Diarreia, tudo mais. E lá em casa vocês estão a seguir as regras básicas de higiene?
não consegue seguir mesmo aquele lavar mão, depois de sair no quarto de banho, com sabão cinza, hein? Lavar a verdura também. Hein? Esse é o motivo mesmo de alguém esquecer mesmo até chegar aqui? Hein? Não consegue seguir mesmo as regras básicas de higiene? Sabe, de vez em quando, pá, o que fala a mulher, eu tenho que entender porque é minha mulher. Mulher como? Nem assim, quando eu chegar em casa, nem meu filho no quintal, nem não vai cagar, mas tenho que fazer limpeza, porque já tenho lição. Ele já foi dado alta, vou te levar para casa hoje mesmo. Se chegar lá, tem que sensibilizar a família para não voltar a fazer coisas que fazia, ser antigênico, tem que passar a ser um antigênico. Nem isso vai ajudar, não vai mais ficar doente com o colega. Tá bom, doutor. Dona de Numba, quase mesmo, não conta a mulher. Mano, seja a primeira e a última vez. Não quero te ver sem você fazer engenho na tua casa. Eu não quero ver depois amanhã continuar a fazer mesmo as coisas. Nada, eu não vou fazer mais. 40 anos que eu tenho, sua criança. E eu liguei para mano para vir te ajudar. E assim, você vai continuar de novo a fazer. Não vou fazer mais, não vou continuar a fazer. Mano, está a ouvir o que ele está a falar? Estou a ouvir. Mas tem que seguir as regras. Pôr cloro na água. Ou se não houver cloro, ferver a água também. Não, verdura também, não. Lavar bem. Não, no hospital me deram cloro. Deram cloro, né? Então é bom saber usar uma tampinha, um ventilito. Esperar 30 minutos, depois consumir. Vou fazer. Não querer ouvir de outras pessoas desprezar, não. Isso não vai no curandeiro. Estamos juntos? Ah, eu queria ir no curandeiro com o vovô. Não, é esse do curandeiro. Curandeiro não, é só esquecer. Essa doença é lá no hospital. Porque lá tem pessoas preparadas para. Não, curar. Eu assim já tenho lição, não vou fazer mais. Aquela vizinha falou muito bem, só que eu não queria lhe dar ouvido. Eu pensei que o meu marido estava a falar, estava a ser o negócio, estava errado. Se vier o quanto, falou que eu tenho muito de pior que eu tenho, eu tenho uma bomba. Pepe não é limpeza. É limpeza, sim. Nem de cabeça que o hospital está a tratar bom, sabe? Da governo é a governo, mas quando eu estou cuidando, quando eu hospital, está cuidando. Quando eu hospital, quando eu estou descendo, quando eu estou cuidando, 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 quando eu Andra safa, unga conta kita pedidi. Eu nunca mais vou fazer isso, eu não sabia que no hospital é assim. Aqui todos os dias é limpeza. Só de casa de banho, lavar mão. Se não tem sabão, tem que usar cinza só. Não há mais disso de não comer sem lavar mão. Aqui na minha casa não quero mais. A limpeza é importante. Isso de deixar crianças a cagar por aí, enquanto você está a cozinhar, isso não fica bem. Nós sempre temos que lavar as mãos, depois de sair no quarto de banho. Temos que fazer quintal, lavar roupa, andar limpo. Não deixar água estagnada, porque isso tudo provoca cólera. Só fica de limpeza, de sair de quintal, de pisar lixo, pensando bem. Isso de prato, marido, por enquanto, não acontece, tá bem? Só provocar doença, cólera. Boa tarde. Boa tarde, como está? Ah, tudo bem, mano. Não sei aí também. Ah, aqui tudo bem. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Bom, obrigado. Estou bem. Opa! Ficaram alisados? É. Oh. Não sei lá em casa. Ah, em casa estamos bem. Criança? Criança, todos estão bem. Aqui também? Está tudo bem. Ah, oh. É
Epa, desde aquele dia que a gente nos separamos, como ficou também a tua saúde? Não sei, ficou mais incomodado ou nada? Desde aquele dia até agora já estou melhor mesmo. Estou a ver que já estou melhor mesmo. Não estou a sentir mais nada, nem nada, nem nada. Acho que foi bom agir no hospital. Só que meu irmão, o Timpini, naquele dia me fugiu. Ele me deixou na estrada, não sei foi aonde, já não sei. Desde aquele dia ele também não chegou aqui. Vovô também foi para onde? Vovô saiu onde com o comboio? Foi lá em casa dele, já foi em casa. Anzi veio para onde? Vou visitar seu Quentico. Tá doente? Estava no hospital, agora quando chegou nem fiz visita. Por isso eu vou visitar ele. E a nós também estamos aí falando. Boa tarde. Como está? Tudo bem. E aí, senhor, também como está? Estou bem, ultimamente, claramente. Dona, eu também estou bem. Ah, como passou? Ah, eu já estou bem. Já está bem? Sim, sim. Já se sentir bem mesmo? Sim, sim. Ah, é isso que nós queremos. Até minha sobrinha me saiu ontem, assim, está em casa. Estou surpreendido, não conheço do senhor. Não, senhor tem razão, porque você estava no hospital. Eu avistei com tua família quando vinha visitar o senhor. Por isso, eu também tinha doente lá. Sua família me conhece bem. No tempo, quando estava internado aí, nós avistamos com esse senhor, aí nas bancadas ali. Eu também estava à espera também da família dele ali dentro. Isso. Cunhado, é verdade mesmo? É, eu não sabia de nada de cólera mesmo. É, cólera mesmo? Sim, eu quase queria morrer mesmo. Ah, nem aqui em casa já tenho que manter limpeza toda hora. Tudo em ordem. É, já não quero saber mais de nada mesmo. Saindo de casa de banho, tenho que usar sabão ou sabonete. Se não tem nada de sabão nem sabonete, costumo usar o que é cinza. Sim, nem meu filho já não caga mais descontrolado. Aqui até ontem lhe bati mesmo. Sim. Que bom. Agora mesmo não quero mais saber disso, mano. Estou muito arrependido. Não, chegava aqui de ativista, eu pensava naquilo, nem estava a me odiar, né? Sem saber que ele queria me salvar. É, o hospital mesmo é uma coisa muito bem. É que nem a oficina também. Ele sabe tratar as pessoas. Do jeito que eu fui lá, nem contava que eu ia voltar. Oh. Mas bem, graças a Deus, tudo correu bem. Ok. Está bom, está bom. Também estou a ir embora. Sim, sim. Momento, vovô. Sim, sim, sim. Também, ah, mesmo, não, também nós também estamos também na saída também. Não, nada. Oh, senhor Quintico. Ok, ok. A gente tem que vir mais de ver aqui. Está bom, cunhado. Está bom, está bom. Está bom. Está aqui nossas cadeiras. Ah, pode deixar aí. Quer levar por aí dentro. Ei, não caga aí. Uau, papá! Não caga, sabe? Isso provoca cólera. Mas uau, papá! Eu todo dia que tu me cagar, qualquer sítio aqui. Mas hoje você está me proibindo por causa do quê? Você não viu, papá, que baixou no hospital por causa dessa brincadeira que você está a fazer cagar no quintal descontrolado? Eu sei que papá está me odiar. Como papá não me gosta, eu vou sair daqui. Assim, você está aí de onde? Se papá não me gosta, eu já estou a sair daqui. Mas como essa criança? Eu estou lhe explicando bem, está falando papai também odiado, mas já é assim mesmo. Papai quando estava no hospital já apanhou lição, não quero mais sujar daqui na minha casa. Não estou a falar boa coisa para ele. Um pouco de pão, estou sentindo fome. Meu pai me estressou lá em casa por causa disso de cagar. Então eu queria cagar agora, meu pai me proviu. Então me pôs maninho estresse na cabeça. E nem meu pai também me estressou, maninho. Senta aqui a gente comer.
porra, esse tipo de coisa estressa, maninho, vá. Já, pá. Vamos se prevenir.